Bonjour, Bonjour, mes mon ami. amis. Deus C'est pour bon dire abençoe béni nous tous. vocês Nous todos tous cap gadem e na mission abençoe seus ça. C'est familiares, pour bon seus dire entes béni ou tout queridos. même famille pau. E ele venha Et ao c'est pour encontro Saint-Esprit da vin necessidade pour ben nous tout ça nous besoin. cada um Chaque de monde vocês, cap gadem na mission ça. cada um de nós, Chaque monde. de todos os Comprenez? nossos entes Et puis tout même famille pano. queridos, nossos familiares, Tout même famille pano tout, c'est pour bon e dire por béni que ou não tout. dizer E vizinhos um também, determiné que bom dia vindo por para que Benino, todos Benito, sejam tudo abençoados. voazem para nós. E no tudo vindo por receber a benedição, bom Deus dia. abençoe Se a por bom dia, Benino, todos tudo. e abençoe E me mesmo. declarei que bom dia vindo por Eu estou Benino falando assim, Deus Neto. E abençoe, mãe como pa Dio, costumo falar, selman como porque mãe alguém costumo costuma falar. poder conversar. Eu peço, Me eu mandei bom oro, dia eu vraiment suplico a Deus que que me bom dia abençoe vindo por todos. Benino tudo de Sabe uma por façon quê? completa. Você sabe por que que eu falo E assim? eu conheço porque essa mãe diz o Porque com eu sa, tenho acho que interesse. mãe ninguém Eu interessa. tenho grande Mãe ninguém interesse, interessa. Mãe ninguém enorme um bom interesse, interesse que uma vez que vocês nu sejam vim por abençoados, receber a presença do Ponte Vivant. Parce que vocês soti na vão mamã nu vim receber a presença do santificar Ponte o Vivant, nome do nosso na Pai fé Eterno. lot moun respecte Porque nom bon Dieu. quando nós somos Parce que soti na abençoados, mamã nu tournei uma benedição, nós nos nu alegramos, não é gen la verdade? joie E net, pas vrai? Deus é E nous santificado fait l'autre monde respecter nos bon através Dieu de cada um de através la nós. vie As nous. outras pessoas L'autre monde veem va ouais, que há yo va ouais alguém que grandioso dentro de nós. gagne Então nós e um estamos vrai la joie na testemunhando nous. E nous va tourner um témoin, do bon Senhor Dieu. Jesus Cristo. Então, Comprenez? é o meu Nessa interesse que a vocês moins sejam gagne abençoados. intéresse que nous tout Agora, vint tourner une bénédiction. nós não podemos Mais dizer nous pas que capable que muita Que ganha gente, pil moun, ganha muita gente, pil moun, eu diria e muitas pessoas, ganha pil moun, inclusive encli mwen eu mèm, falo para você mesmo, mwen, para mim lè também, mwen di nou, mwen di pou às mwen tou, vezes, pafwa, diante das situações devan yon difíceis, sityasyon dos difisil, momentos mouman complicados komplike, mouman da difisil, vida, mouman traka, você tem que ke enfrentar nou tout fè fas a, situações sou le monde, desagradáveis, a gente Nou tende gen a yon murmurar, koutim a pou plenyen, reclamar, a lamentar. É ou não é? pou Pois plenyen, bem, ou swa blanme, ou swa eseye aí blanme kek está lot um moun. E sa se yon grande erro gwo problem. da Sa nossa se yon, parte. yon bagay erre Por quê? lè nou fè kon sa. Pou ki Porque sa? quando as coisas Paske vão bem, lè tout bagay ap a soti gente dá byen, nou graças di a bon Deus. Dje mèsi. Mas quando as Men, coisas Lè vão tout mal, bagay ap soti mal, vin soti é mal, difícil chegar à se trè graça de Deus. difícil pou nou Oh, di meu bon Deus, Dje mèsi. graças te dou por esta Komprenn? tour de Par barriga. exemple, lè moun, se trè difícil É ou moun di bon Dje bem konsa, bon Dje mwen di ou complicado, é ou não mèsi, é? pou tèt dou lè mwen gen nan Sinceramente, vant. é Se complicado. komplike, se difícil nou fè konsa. E poutan, Porém, essa tem que ser a nossa sa se atitude atitude diante ki de fòk nou toda fè e devan qualquer prezans bon Dje vivan. situação. Soit, Seja no momento quel qu'elle bom, soit seja no situation no momento passé, ruim, quitte moment não bon, quitte importa. moment mal. Deus é Bon Deus. Dieu, c'est bon Dieu, Tem que en ser lè tout bagay. E santificar fòk o nou nome dele para ser respecte non santificado pal. na nossa vida. E E aí fòk nou sim, fè lòt moun ele é respecte glorificado. non bon Dieu. Porque, Comprende tout ça? imagine À você, travers, o que que bon adianta, exemple avec Pano. Parce que diante qui do ça qui t'a altar, servi? eu dizer, ó Nous, Deus, devant Senhor, eu l'autel, te nous dit amo, bon Dieu qui nous glorifique remène, Deus, aleluia, qui nous aleluia, fait louange pour lui, nous dit cantar, alléluia, te alléluia, nous louvar. fait louange pour lui, nous adorer, et nous exprimer a exprimer satisfação, satisfaction, a alegria, ou soit la joie, aquela nous certeza exprimer que você está qu'il est diante avec do nous Altíssimo. Se, si, quando vem si, os momentos Deus maus, l'Église, lê a no gente passé poderia dizer, momento de cacá, se não vim poxa, plenhar mas contra ele. por que Comprando, isso? sabe E ele diz que ele começa a pode dizer, indagar, mas Senhor, por que e ganha um isso? pimo que diz, bom E dia, porque começa a saúde é permanente, lamentar, tudo paga só te reverso, murmurar ruim, e e ganha um ficar pimo que marcha na choramingando angústia, na pelos corredores tristeza, e na até inquietude, lamentando com e ganha pessoas um incrédulas que comece a essa plenhar a realidade. mundo que para quando bom dizer. Porque quando você Acho que fala soti na com uma mamã pessoa que está na o palé frente de aqui o você, mundo que essa marchando pessoa na vai ajudar. foi Não, mas mundo isso está saiu cansado. vá banu Isso aí é uma loucura passageira. um Mas paul da aquela preto pessoa saque aqui na Bíblia incrédula,
que vá louvrige pá, no messi no plein a mundo que pá quando bom dizer, e eu vá começar de fazer uma questão com essa. Que conte bom dizer o ye? Então, e agora? O seu mundo fidel deve presença do vivant. Bom dia, vivant, penso, hein? Entendeu? Pá, vrai? Lê um plein a mundo que pá quando bom dizer, você precisa um mês com essa que eu vá fazer uma questão. Complicadíssimo. Nem é quando se por exemplo, mãe vle ba num exemplo, no mesmo que quem tem timun, na comprando tu sa mãe vle dizendo lá. Por exemplo, se eu ganho um timun e timun ou comecei plein, comecei murmurar, falei um tel bagaire, ou soa blame l'autre monde, tout être moment que caiu a passer. Que já o vá sentir, que sentimento vá ganhar naquele pau? É evidente, o pai é meu. Parce que eu vá pensar, a mãe vai petit, mãe bagai melhor do saco de bom. E mesmo se sa, lhe plenhe, o vá é meu. Não, o pai é meu situação com essa. Pessoa, pai é meu. Leia o mundo vindo plenhe, toca o hotel. Pessoa, pá. Ninguém para para me coter mundo que blame logo lá. Mas preste atenção. Deus também. Bom dizer para me situação com Sato. Veja que cadê bem que durante pendant le tout peuple Israël t'a traversé désert povo dele, tout peuple Israël Moïse te gagné une grosse difficulté parce que tout peuple Israël malgré bon Dieu t'a fait yo sorti dans esclavage dans pays l'Égypte na esclavage e yo pas gagné aucun droit ni comprende? Eu seulement tap trabalho. Eu seulement trabalho. Eu pat gen doa sua nye. Deus os e bon dizer, te liberté yo sou tout esclavage sa. Men, apre yo de sorti na esclavage, jusqu'à la terre promise, yo te benzoin passe traverser na deserto. Tem que ser provado. Bon dizer, te fait un test avec yo. E Deus era com ele. E bom dizer, te avec yo. Mesmo assim, se sa. Eles lamentaram. Eu te plenhe. Reclamaram. Eu te plenhe pilampil. Puxa, nós estamos no deserto. Eu te palhe com bom dizer com sa. Ah, não na deserto. Ah, paguei de l'eau, paguei manger. Muito. E te ganhei pil mundo. De dizer, que ti com sa. Ah, mãe vle, tu nem na pele Egipto, mãe manger. Tel legume, mãe te manger lá. Mãe vle tourner na Egipto. Imagine, e eu te di com sa, mas eu tava marchando na esclavagem na época que eu te rete na Egipto. Eles lá e eu te plenhe. E Deus e bom dizer te enfaché contigo. Deus bom dizer te encolé contigo, parce que bom dizer para mim coute plante pessoa. Reclamação. Comprende? Por que sa? Preste atenção. Que sa que serve? E o mundo revê na igreja, ele diz aleluia, graças a Deus. Ele dança na presença do Ponte Vivant, ele chanta para o Ponte. E daí olha a igreja, ele vem plenhe. Sabe, ele diz que ganha um pelo mundo que eu passei até eu como cristiano, ele manda na igreja. Mas daí olha a igreja, eu posso até eu como o mundo mexendo. Ela tem. Comprende? C'est comme si li un monde qui gagne deux personnalités. Et bon Dieu, par même bagage ça. C'est peut-être ça que l'apôtre Paul te dit. Le Saint-Esprit t'a utilisé à l'apôtre Paul. Saint-Esprit t'a utilisé à l'apôtre Paul pour dire nous comme ça. Dis bon Dieu merci pour tout bagage. Dis bon Dieu merci pour tout bagage. Prête attention. Job tem un exemple. Clé. Do porquê? Compreende isso? Deus. Porque sa, bom dizer, para mim, lê no plenhe. Por exemplo, Job tem um nome sem reproche, que marcha do ato, tanto salapé, de quem é crentivo, bom dizer. Assim.
aos olhos. Comprendre, não é bom dizer Jó tem ganhado toda a qualidade lá vi com isso. E Satan te revê presença, bom dizer. E bom dizer, tem mandado ele com isso. Quanto é o soti? Satan responde, um soti mute de santo para tu sur la terre. Mas tá bom, menino, gade. Sem é, diz Satan com isso. Esse que é o teu é Jó, serve demlã. Paguem tan cul sur la terre, sei o nome se reproche, que marche doado, não tu sal la fé. Ninguém crentif, o bom dizer, ele toujou a chaché, fez sa que mal. E Satan responde, bom dizer, com isso. A tor, se pour grêmé, si Job bem crentif, ou com isso, ou toujou protege ele. Ele mesmo, mon la caille, ensemble a tout sa li ganhe, ou beni tout sa la fé. Bet-li yo plein pays, sem a de Satan. Bon, o maître fait ça ou vle, a bien lio. Mais, um tout parleu, li même, pas maniel. Laissa Satan, pegando a toucher sur la vie, Job. E Job, te perdi 10 petites li te ganhe. No mesmo jour. Perdeu tudo. Não, mas ele te perdi tudo pagar, material. Ele te perdi tudo pagar. Ficou. Ele te rete sem anhém, materialmente. Bom, assim, mesmo se sa, Job não lhe pat plenhém. Não reclamou. Plenhém contra o Deus. Não pat pronunciou que não houve mal contra o Deus. Ele apenas disse. Já disse com o Sal, é bom dizer, Banu, benedicção, no contan, a topo que sapo no plenhém, lhe voie mal é sono. Malgré tudo, sa que te revele, já pat que te a um que não houve pau, olho, sotina buchli, o lhe fé peixe contra o Deus. E Satan, te tunei. Na presença do bom dia vivant, encore, e sem a mandar ele. Quanto é o soti? Satan responde, mwen soti mute de santo pato sur la terre, mwen tapou menengade. Sem a diz Satan com isso. Esse que o teu é Job, serve tem lã? Paga então cul sur toute la terre. Bom dia te diz Satan com isso. E bom dia te diz Satan, bom dia te diz Satan, Job pat fait péché contre mwen. E Satan, répondre, bon dire comme ça. La vie meilleure passe bien. Et le monde va bailler tout ça li gagne pour ne pas mourir. Satan connaît tout le monde, mes amis. Que l'homme bail tout ça li gagne pour lui gagner une vie meilleure. Inclique le monde qui va nan mieux. Nan mieux pour Satan. Malheureusement. Mais nan ka comme ça. Bon dire te permet Satan vin pour toucher son corps. Job, mais Satan pas capable de fouiller Job. Job, et Job est tombé malade. Et nous croyons que Job a gagné la lèpre. Et Job, l'été perdit tout le bagaille. L'été marché en bas souffrance net. Muito que bem um texto bíblico no livro Job, que serve para mim, serve para você, serve para tu. Porque todos os amigos Job têm vindo para esse encorajá-lo, mas o lié, os amigos Job encorajá-lo, em realidade, eu te presque decorajá-lo. Mas Job te diz com isso. Mas se o manier copal mesmo desta minha situação o médico sete fois ça lá diz sali pat doué de sou não figuio se eu ficar calado comprando isso ele diz mas lê moins parler do léa lá pired pour moi lê moins pas parler c'est pas ça cap fel bam yon ti lugar. Ça veut dire que Job te kembe fem même nan doulè même nan lèp même en bas souffrance parce qu'il était quoi qui bon Dieu tabali
sulajman. O diabo fez tudo aqui. Satan te fait tout bagay sa yo pou essayer faire Jó blasfemer contre bon Dieu. E c'est ça qui a privé sur le monde. Quel problème qui arrivé sur la panne, par exemple, pendant tout bagay a marcher bien e pas manquer rien sur nous, nous gain raison matérielle, physiquement, pour nous dire bon Dieu merci. Mais le tout bagay commence a marcher mal. Normalement, l'homme gen koutim, tout moun gen koutim pou plenye, pou di bon Dieu kon sa. Bon Dieu, mwen se pa jis. E nou komanse plenye kont bon Dieu. Comprenn? E nou gen koutim pou di bon Dieu, mwen ki kote ou ye, ou pa wèm, ou pa wè sityasyon mwen pase. Men bon Dieu, pa evalye simplement sityasyon nou. Men bon Dieu, situation nous bon Dieu ouais situation tout le monde en même temps bon Dieu a chercher monde qui n'a une façon sincère yo vinn reconnaître lui et pai yo vinn reconnaître lui bon Dieu a chercher monde qui vinn reconnaître lui comme bon Dieu papa vraiment des difficultés n'importe situation yo a passé qui t'n'a maladie qui t'n'a richesse qui t'n'a misère quelle soit situation nous passé bon Dieu voulait que nous vienne reconnaître que lui c'est seul Seigneur et bon Dieu te permet tout bagage ça y arriver sous Job pour un objectif plus passer la vie Job c'était cas Job bon Dieu te permet que diable vienne pour tirer tout ça que Job a gagné matériellement pour Job vinn pour faire une expérience avec bon Dieu. Bon Dieu te permet. Diable là pas te connaît ce bagage ça yo. Ni Job, mais bon Dieu te connaît ce bagage ça yo parce que Job avant il te dit o que eu temia. Tout ça qui moi peur d'arriver sur moi. Et ça veut dire Job te gagné un pile bagage, il te gagné richesse matérielle. Mais il était perdu tout bagage ça, tout bagage ça t'est arrivé sur lui. Mais après il était passé sous toutes mauvaises circonstances ça yo et après il était sorti dans situation comme ça sans tomber dans péché, il était fait une expérience extraordinaire avec bon Dieu. Et aí ele ça Job te dit que il te connaît bon Dieu, soit il te servi bon Dieu simplement à travers information. Il était gain craintif bon Dieu simplement à travers information, mais après toute expérience qu'il t'a fait, il t'a dit qu'il était fait une expérience vraiment avec bon Dieu. Ça c'est expérience qui Saint-Esprit ben nous. Après nous fait une expérience avec elle. Mais nous connaissons Seigneur Jésus-Christ, c'est pas simplement à travers information. Là nous rendons tête nous dans présence parle. Peut-être ou c'est peut-être ou passer dans un moment difficile, à gros problème, à inquiétude, à toute la pérèse, mais não seria moi que toute situation ou a passé, ça c'est une manière, une façon que bon Dieu t'a choisi pour écouter voix parce que peut-être les toute bagaille a marché bien ou pas écouter voix bon Dieu et peut-être toute bagaille ça yo et peut-être toute bagaille ça yo bon Dieu pas capable de ou et peut-être ça bon Dieu pas capable de ou et bon Dieu permet toute bagaille ça arriver sur la vie pau pour commencer écouter voix com sinceridade avec sincérité pau et avec sincérité ou capable parler avec bon Dieu et bon Dieu va posséder. C'est ça qui est écrit dans la Bible. Il est écrit comme ça. Finition ante bonnet pour moi. Les femmes connaissent ça ou voulez me faire. Ah, mes amis. C'est exactement comme ça. Laisse ça, mes amis. Tous les amis, pas. Laisse-nous plaigner. Laisse-nous blâmer l'autre monde pour tes problèmes n'a passé. Nous pas faire bon Dieu plaisir. C'est comme si nous passions que bon Dieu pas existait. C'est comme si nous t'a dit bon Dieu comme ça. Bon Dieu, moi, ou c'est fort en pile, mais ou c'est pas fort. Si fille pour changer la vie, pas. Comprenez? Il y a un pile de monde que
Tem blasfêmia quando pode Mas dizer. ele é um exemplo. Mas Job, você tem um bom exemplo E no por senso com isso o sa, Espírito Santo sua perseverança. E você pode hoje dizer, ah, fala, sem esprit, ele e eu fala disse, ah, para você, para todos nós. apalei avec nous. Ele diz, me dizendo, em tudo, de bom dia, merci, por tudo bagai. Tudo. Por tudo bagai. Porque se Parce você dá graça, se o de bom, se o de bom dia, merci, simplesmente lê tudo bagai, tá absolutamente, não sou bem, você passa que eu reconheço que bom dia, que beniu, me lê o pai de bom dia, merci, lê tudo bagai, não sou de mal, você não tá o demonstrei que o pai confia na bom dia, começa a falar, comprando, e petete começa a blamer, ou começa a blamer, e o blamer Satan. Ça veut dire que no momento difícil de ter passé, Satan tem que for passer bon Dieu? Não, meus amigos. Mas bon Dieu permite que no passé, momento tracá, por no coute voile. Parce que malheureusement, nós só aprendemos nous seulement apprenons no momento difícil. Majorité de monde seulement apprenons no momento difícil. O que eu aprendi? Par exemple, tout ça qui moi t'ai apprenons à travers problèmes m'ont passé. Comprends, m'ont apprenons dans un genre difficile. C'est comme ça même, mes amis. Nós não aprendemos. No, por exemplo, normalmente não aprende. Na mamãe, não passa a mamãe fácil. Compreende? Não anuncia boa novela, não anuncia palavra bom dia. Compreende? Tudo isso não faz, é dar para a palavra bom dia. Mas é no momento difícil que não vai meter palavra bom dia na prática, por isso passa na mamãe fácil. E Deus permite. E lá no prancar que decisão é, não vai ganhar, pode ter mover consequência. A gente tem que dar graças. E lá no passe mover circunstâncias, foco no de bom dia, merci tu. Se no de bom dia, merci, no momento de tracar, no vai demonstrar, bom dizer, que no reconhece ali como céu, Senhor, no episódio no ar. Mãe sorri, porque. Muitas pessoas devem estar. Mãe reconhece que tem um pouco de mundo que cria. Se você Mas, dá graça se o de bom dia Messi, na momento difícil, bem, dê graças a Deus, aprenda a dar graças a Deus. O benzoem comancê de bom dia Messi, que tá no momento difícil, que tá no momento fácil, que tá no momento difícil. Acho que a mãe vai dizer um bagai. Se o ganhando lá na vante, se o ganhando um do lá na tete. Então, e essa dor de cabeça, do Lenantet, você toma um remédio, se o utiliza medicamento, e na hora para a dor de e cabeça, se medicamento vir poder aí, resultar o seu, d'accord? Mas que saca passei? Se você come novamente, se o manger, lot bagai que te fez o mal, que te fez o ganho do Lenantet, ou vai ganhando do Lenantet é encore, verdade. Tá vendo? Então, lança, meus amigos, todos amigos, aprenda. Novamente. Pra tomber na fé bagaia erré encore. Por exemplo, se o ganhou do Lenin Teto, o teto e um bagaia erré, ou ter um bagaia que pá bom, ou ter manjel, ou pra benzoer manjel, ou pra capar manjel encore. Lessa, essa mesma bagaia, ah, bom dizer. Se o dia bom dizer, Messi, o teto, bom lavi, ou ter recebo al. Se bom dia, Messi, lê o passé problema tu, parce que bom dia, a baú e o enseiman, bom dia, permite o aprende, bagai que o pata aprende, que o pata aprende se o pata passe o problema. Bom dia, tem enseio tudo para Israel, lê o te passe problema, bom dia, te baio sagesse, pour vous apprendre à penser, pour vous apprendre à agir d'après volonté bon Dieu vivant. Comprenez? Parce que la terre promise, pour le peuple Israël administrer la terre promise, il y a besoin en vain de passer problème pour vous faire expérience et apprendre pas agir de façon pas correcte, pour vous pas agir. Não façam para correr. E não aprenda através da tribulação. E graças a Deus. E graças a Deus. Por ter essa. Graças a Deus por ter essa. A gente amadurece. No vim fazer uma experiência. Por exemplo, se eu conheço que já no prêmio experiência, você consa. Você através problema, através tribulação. Mas para prêmio experiência, que a bom dia, que te sulavi, tudo pagar e ter sorte bem. Não, mas tem passei problema. Mas tem aprendido.
E o que eu aprendi, e tu sabe que mãe te aprende, mãe pa chamble ele. Parce que mãe te passe problème. E lê no ganha certa informação, é très facile pour n'oublier. Mais lê no fait uma experiência através problème, no pa chamble e no va aprendre. Comprendre tout ça, laisser toute difficulté ou vindre passer, pas plaigner, pas plaigner. Parce que si tu n'as pas maman commencer à plaigner, ou va mépriser par le bon Dieu. Si tu dis bon Dieu comme ça, alléluia, alléluia, grâce à Dieu, mais si tu n'as pas maman, ou passer problème, ou commencer à plaigner, ou apnier tout louange que tu as fait pour bon Dieu, tu as bon Dieu. Comprendre tout ça? E comment ça possible? C'est ça que moi te dis. Você toma o remédio. Se eu utilizei o medicamento e medicamento tem poder, tem poder o resultado. E me apre o vle manger, mesmo bagai que te fez o mal encore, o va ganhando lá na tête encore. Você mesmo bagai lá. Respecter a atitude ou devant presença bom dia vivant. Agora bom dia diz, se bom dia merci por tudo bagai. Se o potco comprando tu sabe muito de ou paga problema o benzoen simplesmente tu nem um mundo forte porque em befem diz que ela fende e vem presença pode viver comprando bom dia para mandeu que o ganhe perfeição não mesmo bom dia mandeu que no perseverar não obedecer na devam presença para acho que la foi inteligente la foi no espírito lidar com agir corretamente, quitte no momento bom, quitte no momento mal. La foi inteligente, c'est pas la foi à travers sentiment, à travers sensation. Non. La foi inteligente, pas perdre de temps, respecter quelques bénédictions matérielles et en même temps vite mépriser bagaille puis conséquent que c'est présence bon Dieu. La foi inteligente fait nous ouais. Sou pawol bon dia e fé no precie le Saint-Esprit. Bon dia, te ban nou la foi pou nou mete confiance nou nan moment bon e nan moment mal. Comprenne, rete tranquille, parce que toute mauvaise circonstance va passer. Pas vrai? Te pou bon dia beni nou tout, jusqu'à demain, nan nom de Jésus. Amen.